Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Passando aqui para mostrar para vocês as minhas comprinhas de perfume. Como todo mundo sabe, eu sou a louca do perfume. Eu amo perfume. Essa aqui é minha penteadeira. Se vocês quiserem, um dia eu faço um tour para vocês dos meus perfumes que eu tenho aqui. E eu posso estar mostrando os que eu comprei recentemente, o que eu já tenho há muito tempo, o que eu gostei, o que eu não gostei. Tenho as minhas miniaturas também. E posso estar mostrando tudo aí para vocês, tá bom? Aí, deixa aí no comentário se vocês querem mais vídeos sobre perfuminhos e perfumes aqui do Chile também, né? Que tem uma variedade de opções também. Então, bora lá. Eu comprei dois perfumes, que esses dois perfumes e esse hidratante na loja chamada Falabella. É uma loja muito famosa aqui do Chile que vende de tudo, desde perfume, skincare, roupa masculina, feminina, criança, vende tudo. É uma loja excelente. E estavam tudo em oferta, gente. Algumas coisas estavam em oferta. E eu comprei esse Body Splash aqui, Aruba Morning. Não sei se é assim que pronuncia. Ele é doce, né? E só que não é um doce assim tão enjoado, não. Sabe? É um adocicado assim, mais suave pro dia a dia assim, sabe? Tomar um banho e fica bem fresquita assim o corpo. Eu paguei, como vocês estão vendo aqui, 2.990 na moeda chilena, convertendo pro real, porque acho que um real hoje tá valendo acho que 172 pesos, 175, não sei. Convertendo dá R$ 17. Aí não sei se vocês acham caro R$ 17 no Body Splash. Eu não acho caro R$ 17. A fixação dele é muito boa, eu gostei. Assim, dura harto no corpo, então assim eu gostei. E não é um doce tão enjoativo, é um doce para de dia, assim, sabe? E é muito bom para usar assim no dia a dia, então eu gostei. E na mesma linha, eu comprei esse aqui, que é o Rio Night, que também é um adocicado, só que é um adocicado um pouco mais forte. E é mais para ser usado assim à noite, que eu vejo assim, sabe? Porque é mais marcante assim, né? E eu adorei. A fixação é boa e a duração também, gente. Geralmente duração de body splash às vezes não são tão, né? Tão duradoura assim, não fixa muito, né? Gente, ó. Ai, é maravilhoso. Se vocês pudessem sentir o cheirinho, é muito bom para usar assim de noite. Eu encontro assim bem bacana. E é 2.990, o mesmo valor. Então, 17 esse, 17 esse. Também comprei na mesma coleção, né? Na mesma linha, um hidratante Copacabana. E esse hidratante aqui, o cheirinho dele é de coconut. Igualzinho da Victoria's Secret, gente. Coconut, muito bom. O creme, a fixação dele também é muito boa, gente. Ó, e é bem grosso assim, sabe? Eu gostei porque é bom a fixação dele. Eu vou passar aqui no meu aqui, olha, gente. A fixação dele é muito boa, assim, sabe? O cheirinho dele também é muito bom. E é cheirinho de coco, para quem gosta da linha adocicada, é uma boa. E também, ó, R$ 2.990, R$ 17 convertendo. Hoje, né, na cotação de hoje tá R$ 17. Eu também comprei esse balme de melancia. Esse balme de melancia, gente, ai, dá vontade de comer. Juro pra vocês, eu já usei ele e é maravilhoso. Eu vou abrir aqui pra vocês. Peraí, vou abrir e já volto. Olha, gente, é um cheirinho de melancia. É a própria melancia. Você tá comendo a própria melancia. De tão maravilhoso que é. E esse palme aqui, eu paguei 1.000 pesos. Eu paguei R$ 5,68. É, convertendo, dá isso. R$ 5,68. Maravilhoso, gente. Hidrata bem a boca. E eu comprei esse perfume Anais Anais. Gente, esse perfume é bem antigo, ó, 30 ml. Foi um dos meus primeiros perfumes que eu tive, ó. E, gente, é maravilhoso. Tem muita gente que fala que esse perfume aqui tem cheiro de vó, mas eu discordo.
E se tem também, gente, é uma avó chique perfumada, porque eu adoro, porque ele é floral. É lindo, é maravilhoso. Olha isso, gente. Para quem gosta de anais anais, nem todo mundo vai gostar de anais anais, como eu disse, né? Tem pessoas que falam que é um perfume de vó. Gente, ele. Ai, gente, ele é muito bom. Gente, ele é muito bom. É incrível. Ele é incrível. O que eu tinha antes, ele não era aqui spray, né? Assim, ele não era assim, ele não tinha ali. Era normal de ser de só abertinho assim, não era assim de spray. E eu amei, gente. Quando eu vi aqui, eu falei, não, tem que comprar. Porque lembra muito 10 anos atrás, quando eu tinha ele, eu usava muito, gente. E tem gente que fala, não, que perfume. O cheiro de vó. Tem gente que não gosta, né? Mas eu amo. Eu amo porque é um floral, assim, bem suave. E é um perfume, assim, que marca também, assim, porque fica o dia inteiro com esse cheirinho no corpo. Ele não sai. É maravilhoso. E eu gosto muito do Anais Anais. Esse Anais Anais eu paguei 20 mil peso. 20 mil peso. Convertendo em real, vai dar exatamente R$ 113. 30 ml. Eu não sei quanto que tá valendo ele aí no Brasil, mas eu paguei R$ 130. Convertendo dá R$ 130. Aí, mas vale muito a pena, gente. Pra perfume assim, é muito bom. É muito bom. Tá bem cheirosa, né? Eu amo perfume, gente. E eu não ligo assim pra marca, assim, né? Não precisa ser marca famosa. Eu acho que tendo uma boa fixação, uma boa duração, sendo, sabe, cheiroso, assim, marcante, pra mim, eu compro. Não pode ser. Eu posso comprar perfume de R$ 20, também como posso comprar um de 60, um de 70. Mas para mim o que importa para mim é a qualidade do perfume, né? E a duração, fixação, essas coisas. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Para quem tá vindo pro Chile, o perfume Anais Anais e esse balme eu comprei nessa perfumaria aqui no Chile, olha. Essa perfumaria chama Maical. Esse aqui é o site dela, maical.cl. Vende muita coisa legal também, desde perfumaria, coisa de skincare, tudo, vende shampoo, vende muita coisa bacana. E eu comprei esses dois nessa perfumaria. E esses aqui foi na loja Falabella. Então, para quem tá vindo pro Chile, é uma boa opção de lugar para vocês fazerem compra, assim. Tem muito perfume, assim, em promoção. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Então, até o próximo vídeo. O próximo vídeo eu vou estar mostrando para vocês comprinhas do brechó. Quem gosta de comprinha do brechó, deixa aqui nos comentários também. Eu fui num brechó aqui no Chile, mas aqui no Chile fala-se roupa americana. E eu comprei umas blusinhas, gente. Paguei tão barato, vocês não têm noção. Mas eu vou estar mostrando aqui para vocês, tá? Um beijo, até o próximo vídeo.